Passa lá. Pai é nada, valeu. Aí, ó. Fala mal, meu brother, boa noite, Parece que não meu tá velho. participando mais não. E aí, meu brother, tá sumido, mano. É que o cabo joga, Tem mano. mais Se al... fuder. Tem mais alguém aí pra chamar, Alisson? Tem não, só tô com vocês aqui online mesmo. Arthur, deixa eu ver aqui. Mengão, o Mengão é bom de jogar com ele, mas ele não entra, mano. Eu vou. Tô Cadê querendo. o Panta pra fechar? Eu tô querendo comprar uns code points aqui pra comprar o passe, bicho. Comprou ainda? Foi não. Não tem jogado esse dia, quase nenhum dia aqui, velho. Ah, pois compre. Eu já Comprar. tô no nível 88. É brincadeira, é brincadeira. Eu comprar aqui 1.100. Comprando 1.100 já dá o passe já, né? Eu comprei esse boneco aí, ó. Tu pegou o branco? É. O homem só comprou o pacote 2.400. O homem é doido. Então, mas o dinheiro voltou todinho pra mim, ó. Oi. Voltou o quê, o dinheiro pra tu? Filha, por favor, deixa eu brincar um pouquinho. Mas de Manhã. manhã, trabalhando. Quando você trabalha. Pera aí, viu? Vou comprar aqui rapidinho. A gente começa aí. Compra aí. 40 pilha. Bora. Peraí, aguenta aí. Ai, que delícia. Assim, agora é 40 conto pro mato. Bora passar? Tu comprou o pacote 2.400, né, meu amor? Foi. Ah, rapaz. Tá feito. Vai pra onde? Olha, mas voltou o dinheiro todinho pra mim. Eu tô com 3.150. Aí sim, meu brother. 2.500. Vou comprar esse pacote logo que já peguei duas skins, né, velho? E após? Olha lá, Eu peguei duas skins dela também. ó, tem um pacote Eu gratuito comprei o aí, ó. passe, eu comprei o passe e comprei esse outro aí, esse boneco aí. Tu tá vendo meu boneco? Tô não, eu vou comprar agora coisa aqui e vou pra aí. Ali essa parte, tava aqui agora mesmo. Fica onde essa peste? Que eu vi agora aqui, agora mesmo já sumiu. Se aveste não, se aveste não. Tô eu, Matheus, tá com as armas arrumadas aí? Não. Mexeram aí, eu voltei pro começo. Puta, foi porque eu apertei aqui, eu acho. Chamar o Mato mesmo, então, aqui. Chega aí, Fred. Comprado. Mato mesmo tá me chamando, eu tô chamando ele. Ele deve estar com alguém, né? Matheus, tá na área, pai. Tô aqui. Arruma tuas armas enquanto eu compro o pacote. Olha, já tô no escalão. Olha na minha. Já tô no escalão 30, meu irmão. Você? É, bexiga foi pro Como 30. assim? Agora que eu tô no 13? Tu não comprou o pacote dos 400, não? Ah, não, eu tô no 41, mano. Calma, moleque, já.